Um homem resolve colocar uma câmera em sua casa, porque constantemente ele vê a figura de um menino perambular pelo local todas as noites. Vamos assistir o que ele conseguiu registrar na câmera. ثبت وانا ما راح اضل انا بدي اشوف الغرفه هاي طب يطلع ولا لا هاي بعيد عنها وراح اشوف على الكاميرا راح يطلع ولا لا اذا صوتي مسموع كويس تبعتوا لي انه صوت كويس وراح نتاكد لما تفصل السناب كامل بدي اشوف انا راح يطلع ولا ما راح يطلع Em agosto de 2021, uma câmera de segurança captou um ser muito estranho em um quintal de uma casa, perto da zona rural. Assista esse registro estranho. Algumas pessoas estão festejando e filmando para o TikTok em uma cachoeira. Uma criatura aparece por alguns segundos no vídeo, sem ser percebida pelas pessoas do local. Veja. Uma pessoa está filmando durante a noite em uma floresta, quando uma criatura arrepiante é captada em vídeo. Foi filmado em junho de 2021.
Em uma live para o TikTok, dois rapazes estão falando para a câmera. Uma figura arrepiante aparece nessa live. Esse é o registro. Um motorista está dirigindo por uma estrada de terra escura, quando algo aparece no meio da estrada. Com a aproximação do carro, a coisa que estava no meio da estrada desaparece, ou corre para o meio da mata. Filmado em janeiro de 2017. Beep.